Natália tá pronta. Botou o cropped, reagiu e tá pronta. Maravilhosa. Deusa. Diretamente de Minas Gerais. Conquistou esse convite aí no BBB, né? É? Chique. Saiu do BBB e falou assim, você, desfilando, beija-flor, vamos? Ela praticamente foi comunicada, né? Tudo certo. Quando ela saiu, a roupa já estava até pronta. Foi só experimentar. Botou a roupa e veio.